Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos. Boa tarde, Jane. Boa tarde. Gente, aqui era a fazenda do senhor Afonso. Ele era o rei do gado, senhoras e senhores. Mostra lá, o Jane, lá em cima. Lá. Ali em cima, gente, era a antiga casa dele. O senhor Afonso, ainda tem até uns gadinhos lá em cima, lá, ainda lá que restou. O senhor Afonso era um homem muito bondoso. Porém, não tinha filhos. A sua esposa, depois de um certo tempo, veio a falecer com um problema de coração. E ele não tinha nenhum filho, nenhum parente, senhoras e senhores. E aí, com um certo tempo, na velhice, ele morreu. E isso aqui ficou tudo abandonado, gente. Ó. Tá tudo abandonado. Então, como a casa dele era lá em cima, e eu resolvi fazer um detectorismo por aqui, ó, nessa região, né? Como desmanchou lá em cima, então acho que eles empurraram as coisas aqui para baixo. E eu vou estar fazendo essa investigação aí. E você que quer comprar seu primeiro detector de metal, vou deixar o link abaixo do vídeo, tá? Eu estou usando hoje o Vanquish 540, vou estar ligando ele. Essa bobina aqui tá, estou fazendo a estreia dela, ela é comprada separada aí, tá? Vou deixar o link abaixo também. Essa bobina aqui é para lugares apertados, para mata. Tá bom? Vamos ao que interessa? O detector já tá ligado. É isso. Já tá bem ligado. E vem comigo. E hoje tá um calor aqui, meu. Ah, esse barulho que vocês estão ouvindo aí, gente, ó, são cigarras. Ó, elas estão chamando chuva. No vídeo passado aí, elas estavam bastante altas, né? Até a tarde aqui choveu. Então esses barulhos que vocês estão ouvindo é cigarra. E tem um outro barulhinho que vocês estão ouvindo aí, acho que é os pica-pau que estão pegando aí. Mas vamos lá, vem comigo. Ó, já estou com o alvo identificado. Ele tá batendo 17. Ó, tá dando meio misturado aqui, senhoras e senhores. Dar uma limpada aqui, vai ver aqui, tá aqui já. Ah, tá bem aqui, ó. Ó, tá batendo 16, 17. Gostei dessa bobininha, hein? Bem prático. Mas vamos lá. Será que o nosso pinpoint aqui já tá fazendo a busca? Não, ainda não. Vamos lá. Ver. Olha, tá aqui, gente. Pinpoint já identificou. Por aqui. Filma aqui, Jane. Aqui, aqui. Nossa, que é isso aqui, gente? Gente do céu, que é isso aqui? Meu Deus, ó. Será que já sai? Ó. Rapaz. Deixa eu pegar mais escopo aqui. Isso aqui é uma relíquia. Gente, olha aqui. Ó, rapaz, isso aqui é antigo demais, hein, Jane? Ó, tá vendo esse furinho aqui? É da chave, ó. Será que era da casa dele, Jane? Olha lá. Muito bonito, hein? Ó, tá até enferrujado o fundo aqui. Isso aqui acho que é daquelas portas antigas, gente. Pra poder tá batendo aí, viu? Olha aqui a porta aqui, a chave. Será que tem mais coisa aqui? Ó, tem mais coisa aqui, gente. Ah, que é isso aqui? Pegou aqui, Jane, ó. Olha aqui, gente. O que será isso aqui? Vamos limpar pra ver. Rapaz, é uma cara de um homem, de um bicho. Parece que é uma águia, gente, ó. Deixa eu pôr de ladinho aqui, ó. Não é não, Jane? O que é que você acha que é isso aqui?
Rapaz do céu. Esse aqui acho que era aquele batedor de porta antigo, ó. Era a casa do seu Afonso, hein? Olha o outro aqui, ó. Olha aí, que coisa linda. Muito chique isso aqui, hein? Mas que bacana, hein? Será que tem mais coisa aqui, Rui? É, o pinpoint pequeno já não tá pegando mais nada não, gente. Mas tá show de bola, hein? Deixa eu passar o outro detector aqui pra ver se tem alguma coisa. É, não tem mais nada não, gente. Vou tampar esse buraco aqui. Vai lá, meus amigos. Vamos pro próximo alvo, né? Vem comigo, gente. Cuidado, olha o chão, viu? Não pode perder nada, nenhum cantinho aqui, viu? Olha como aqui pra baixo é fechado, olha lá, gente, ó. Tem até aquela samambaia, olha aí. E a cigarra continua, hein, gente. Tronco aqui pra a gente ver se encontra alguma coisa aqui. E quem vai aqui, moço? Toma muito cuidado aí, Juliana, pra você passar aí. Opa! Ó! Mais um sinal alto aqui, meus amigos. Sinalzinho 15. Marcando 15 centímetros. E vamos cavar. E a gente tem que limpar aqui, né? Aqui, ó. É bem aqui, ó. Mano, uma varinha aqui, né? É, tá por aqui. Epa, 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 olha aqui, Jane, ó. Que será isso aqui, gente? Rapaz, pegou aqui, Jane, olha lá que coisa chique. Muito bonito, hein? Pega lá de pertinho, Jane. Olha só, gente do céu. Vamos tirar aqui pra nós ver? Olha só. Vamos ver de limpar ela. Vem aqui. Vamos limpar ela. Mostra aqui, Jane. Ó. Vamos limpar ela aqui pra vocês verem. Muito bonito, hein? Ó. É um... Que coisa de polvela aqui, gente. Já tá até meio enferrujadinho aqui, ó. Olha só. Mas muito bonito, viu? Show de bola aqui, hein? Olha aí. Rapaz, mas coisa bonita, hein? Só Afonso tinha uns gostos espetacular, hein? Deve ter mais coisa aqui. Ó, tem mais coisa aqui, gente. Vou deixar aqui. Aqui. Aqui, Jana. Rapaz, pegou aqui, Jana. Deixa eu limpar aqui, ó. Olha aqui. Vem aqui, ó. Olha aí, rapaz, gente, que coisa. Mas que será isso aqui? Chique, hein? Vamos tirar aqui pra nós ver.
Olha só. Rapaz, é uma colher antiga, gente, ó. Nossa, tá toda esverdeada. Aí juntamente tava com isso aqui, ó. A colher é muito bonita, hein? Parecendo colher de alpaca, ó. Show, hein? Olha que coisa. Então, aqui parece que não tem mais nada, gente. Vamos ver. É, o detector não tá nem apitando mais. Esse aqui foi o que eu encontrei aqui, ó. Mas muito bonito isso aqui, hein, gente. Vamos tampar esse buraco. Não tem mais nada, vamos tampar isso aqui. Tá certo? Vamos lá pro próximo. Gente do céu. Olha, mas tá um calor aqui hoje. Tanto pernilongo e mosquito aqui. Então vocês não reparam muito hoje não, porque vou passar no pé desse tronco aqui. Talvez tenha alguma coisa por aqui. Entendeu? Vai que desceu pra cá e a gente não sabe, né? Vou passar até dentro desse buraco aqui. Eu não tá vendo nada. Opa! Ó! Meus amigos, minhas amigas! Meus amigos internautas! Ó! Finalzinho 16, 17, senhoras e senhores! Tá marcando 5 centímetros, vamos lá! Vou limpar aqui pra vocês. Tá acompanhando de perto aí. Ó, 5 centímetros, então tá praticamente aqui na flor da terra aqui, meus amigos, ó. Ó, tá perto aqui, gente. Ó. Ixi, tá vindo até aqui, ó. Ó, gente, ó, ó. Só pra você ver o tanto que é grande isso aqui. Peça grande, hein. Ô, Jane, já apareceu aqui, ó. Olha aqui, Jane. Meu Deus, olha aí que raizeira que tá aqui, gente. Vamos limpar mais aqui. Olha o tamanho disso aqui. Pegou aqui, Jane, ó. Olha que coisa bonita, gente. Rapaz do céu. Ó. Aí, agora sim, gente, ó. Vamos tirar aqui pra nós ver. Eita, gente, ó. Vou deixar mais no sol aqui, gente. Vê que tá dando sombra. Só pra vocês estarem acompanhando, ó. Mas é coisa bonita isso aqui, hein? Olha só. Coisa chique. Olha aqui. Dá pra vocês pegarem aí, gente. Muito bonito isso aqui. Será que isso aqui era... Ó, aqui atrás tem um... Eu acho que era da... Gente, eu acho que era outra parte que eu encontrei da... Da porta, hein? Mas a porta dele era muito grande, né? Aquela fazendona antiga. E o seu Afonso tinha umas ótimas qualidades para escolher as portas aí, viu? Que coisa bonita, viu? Depois no final eu vou estar... Deixa eu dar mais uma limpadinha aqui, ó. Eu vou estar limpando para vocês. Tudo certinho. Olha que coisa bonita. Será que tem mais alguma coisa aqui? Parece que não. Deixa eu passar esse outro detector aqui. Oxi. Que já pega. Ah, é a pá que tava ali, gente, ó. Por isso que é a pita, ó. Esse detector aqui é muito bom. E vamos tampar o buraco aqui, porque hoje tá corrido. Vamos apressar as coisas pra gente não ficar perdendo tempo, viu? Não ficar perdendo tempo. Vamos lá. Então, acabamos de tampar aqui, já conferi, gente. Não tem nada não. Vamos lá. Essa bobininha é ótima, viu? O detector fica maneirinho, maneirinho, gente. Só tem que tomar muito cuidado, que ela é muito sensível, viu, gente? Na hora de levantar,
não pode fazer de apoio de muleta, tá? Meu amigo Bruno aí, esses dias quebrou a dele aí. Parece que bateu no canto da árvore, parece que quebrou. Então a gente tem que tomar cuidado, tem que estar sempre usando com proteção. Tá tendo pernilongo aí, Jânio? A Jânio hoje tá... O bicho tá comendo ela viva aí. Tá com esse buraquinho aqui. Aqui também. Ó, olha aqui, Jânio. Ó. Ó, tá dando sinal dentro desse tronco aqui, Jânio, ó. Filma aqui. Cuidado pra você descer, então. Ó, dentro da árvore aqui, meus amigos, ó. Ah, tem um buraco aqui, Jânio. Corre aqui pra você ver. Ó, tem um buraquinho aqui, ó. Sinalzinho 20, ó. Ó, tá dentro desse buraco aí. E agora pra enfiar a mão nisso aí? Rapaz, ó, tá aí dentro aí. Vou dar uma pá aqui, gente. Tem que me dar umas coisas ruins, hein? Olha lá, Jânio, olha lá, Jânio, pegou? Tá brilhando lá, Jânio, ó. Nossa, que coisa bonita, Jânio. Rapaz, mas é muito chique isso aí, hein? E aí, enfiar a mão lá, Jânio? Vou pegar com um pauzinho aqui, vai que tem algum escorpião, olha aqui. Rapaz, será que isso aqui pertencia à esposa dele? É um bracelete. Rapaz, é muito bonito demais. Olha o porquinho no rumo do sol pra vocês verem, gente. Tava dentro daquele buraquinho lá, ó. Meu Deus, isso aqui não precisa nem de limpeza. Tá muito limpo, gente. Só vou tirar a teia de aranha aqui que tá aqui, ó. Mas é muito chique, hein? Show, hein? Olha aí. Que legal, gente. Muito bonito. Ó, e era de mulher mesmo aqui, ó. Tá servindo meu braço só de lado. Deixa eu ver, Jânio. Deixa eu pôr no seu pra ver se serve. Aí. Segura. Não posso mostrar, Jânio. Tô proibido. Ó. Coisa linda, hein, gente. Será que não tem mais nada lá, não? Deixa eu pegar meu detector aqui. Não tem mais nada aqui, não, gente. A gente não pode perder nada, hein. Nenhum buraquinho, você viu aí, gente? Como é que escondia dentro do buraco aí? As coisas? Mas vamos lá, vamos pro próximo. Vamos que vamos. Bom, gente, a gente chegou mais um final de aventura, ó. Eu encontrei aqui na antiga fazenda do Sr. Afonso. Ó, foi esse braceletinho. Isso aqui, gente, também eu tô curioso, ó. Ó que coisa, gente. Eu acho que era das portas dele. Não é coisa... Isso aqui é coisa antiga demais, gente. Isso aqui eu acho que era fechadura, ó. Vocês podem ver que tem um buraco lá. E olha aqui pra vocês verem. Rapaz do céu. Isso aqui é antigo demais. Isso aqui eu desconfio também que seja da entrada da porta dele aí, ó. Aí encontrei essa colher aqui também, ó. Muito antiga. Olha só que chique. Encontrei esse catiçalzinho aqui de polvela. Agora eu vou fazer uma panorâmica aqui para vocês verem. Ó, que coisa chique, hein, ó. Meus amigos internautas gostam de ver de pertinho. Ó, vou colocar pertinho aqui também, ó. Essa outra peça aqui. Isso aqui também, ó. Olha aí. É aquele batedor de porta antiga. Essa colher. E esse puxador de porta aí. Tá bom, senhoras e senhores, meus amigos internautas,
Fique todo mundo com Deus. E até semana que vem. Até mais aí.